Fala galera, seja bem-vindo ao canal do Colecionador para as Aquisições de Natal. Como ninguém vai me dar presente mesmo, eu mesmo me presenteei, é óbvio. E começando aqui por Cavaleiro da Lua de Warren Ellis. Uma coisa que eu não consegui entender é por que não veio o nome do escritor na capa. Vai entender. O pessoal tá reclamando disso lá no Facebook da Panini. Preço R$19,90. Pecados Originais, número 2. Preço R$16,50. Multiverso DC. Aqui vem o guia para o multiverso. Preço R$19,20. As terras do multiverso delineadas uma a uma. Legal, né? Flash Gordon no planeta Mongo. São republicações, galera. De histórias do personagem, né? Super antigas. Olha o estilo para vocês verem. Capite? Entenderam? Massa, né? Continuando aqui por O Cerco, o último volume da primeira parte da coleção de graphic novels, o número 60. Lembrando que vai continuar aí pelo número 61, com mais 60 edições. Namor, o Príncipe Submarino, número 20 aí da Collection, John Byrne, Batman Arquivo Histórico, mas primeiro vou mostrar aqui o Homem Absorvente. É um daqueles personagens que a gente só compra para completar a coleção. Mas ainda assim tem o seu valor artístico. Tá? E agora eu vou mostrar aqui para vocês Batman, arquivo histórico. Maravilhoso. Semelhante àquele guia dos 75 anos da DC Comics. Deixa eu tirar aqui da caixa. Opa. Difícil tirar só com uma mão. Posters que vem, não curti muito os posters, não, galera. Pra mim, aqueles dos 75 anos da DC foram melhores. Esse e esse. Dá uma folheadinha aí pra vocês. Olha, vem ano a ano, tá? As principais histórias, ó, 43. 1950. Sempre vem com posters grandes desse que marcaram década 71. Chegamos em 82. 1990. 96.
2003. Flashpoint. Corte das Corujas. Tudo que tá saindo agora aqui no Brasil. Tá legal, galera? Esse é o guia ano a ano do Batman, que é os Novos 52. Espero que tenham curtido. Até o próximo vídeo. Fui.